Boas, malta do pedal, tudo bem? Isto é o Miguel do Futuro. Hoje fomos ali dar umas voltinhas para lá da Vigia. São os trilhos do costume: Pirâmide, Caveira, Impossível. Queria agradecer também o apoio que têm havido aqui ao canal. Até mostra que se calhar alguns de vocês têm estado a gostar. Gostava já de agradecer a quem tem acompanhado desde o início. Continuar a tentar produzir aquilo o melhor que consigo, melhorar todos os dias e ver se vocês gostam do que vem daí. É isso, pessoal. Bora lá então. Eu tenho feito isto tipo para o pequeno almoço, quase todos os dias. Caralho, está seco. Esta curva aqui está super perigosa. Não, aí está fixe assim. Esta curva aqui. À frente é o pior. Ai, vale. Não conheço estas linhas. Vai, vai, vai. Hoje estás um perigo, homem! Quando é que eu hei de ir para lá eventualmente? Entendes? Se não for agora, era só para estar mais fixe durante o verão. Bem, escorregadio é favor, meu Deus! Vai, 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 vai!
estou todo torto. Não precisa saltar. Há 2 segundos. Vai para o 2.0! Bora, fazemos. Hoje estás por todo lado, tu. Está partido! Está cavado! Estás vivo? Vai, senta e acelera, é tipo moto. Então, bro. Foi. É só largar, mas tens que virar para a direita. É, tranquilo. Dá um jeitinho para a direita, só. É isso. Passa nada. Mas um gajo tem que ver sempre. Um gajo convém ver. Yeah, está mais aberto. Cuidado aí! É mais inclinado que isto? É mais inclinado que isto? Não era depois trazer a árvore atrás, não é? Mesmo assim dá para passar, fixe.
slow motion, está muito fechado, está feio. Está fixe. Jungle. E caraças, fica a favor. Já entrou. Oi! Vem lá! Empurra!